o governador Romeu Zema se reuniu em São Paulo com empresa de fertilizantes, que vai construir em Uberaba, no Triângulo Mineiro, a primeira fábrica de fertilizante verde do Hemisfério Sul. Veja como isso vai funcionar. O projeto está orçado em 5 bilhões de reais. Além disso, o grupo também deve investir 850 milhões de dólares em um parque gerador de energia fotovoltaica para atender exclusivamente a planta. A unidade mineira da Atlas terá capacidade de produzir 500 mil toneladas por ano de fertilizantes nitrogenado. Estima-se que 1 milhão de toneladas por ano de carbono vão deixar de ser emitidos. O governador de Minas Gerais, Romeu Zema, destacou que o estado vai receber um projeto inovador e diretamente ligado ao programa Race to Zero, campanha global com o objetivo de zerar as emissões de carbono no estado até 2050. Ela vai fornecer fertilizante verde. Hoje, a indústria de fertilizante no mundo todo, e vale lembrar que o Brasil importa praticamente todo o seu fertilizante, ele é altamente consumidor de energia, produção de fertilizante. E os países que produzem fertilizante utilizam muito combustível fóssil para poder produzir esse fertilizante. Então, quando o Brasil compra fertilizante, na verdade, nós estamos comprando um fertilizante com uma grande pegada de carbono. Agora, o que nós estamos vendo aqui para Minas Gerais é a instalação de uma fábrica que vai utilizar energia renovável, energia solar, fotovoltaica, em grande quantidade. Zema ainda afirmou que Minas já se prepara para o futuro, uma vez que os países desenvolvidos não vão mais aceitar itens provenientes de áreas desmatadas ou poluentes. Então nós teremos aqui a primeira fábrica de fertilizante verde do Hemisfério Sul. E com isso, quem comprar fertilizante dessa indústria vai provar que o seu produto agrícola que foi produzido com esse fertilizante é um produto que tem menos pegada de carbono. E os países desenvolvidos estão cada vez mais exigentes com relação a essa questão. Então é Minas se preparando para o futuro.